Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Todo tempo real de uma dona de casa. Vocês que não é inscrito, já chega se inscrevendo, ativando o sininho, compartilhando, deixando aqueles comentários maravilhosos, ideia de vídeo, assistir o vídeo até o final e deixando o like no início do vídeo, para não esquecer. E bora para o vídeo. Meus amores, vocês acreditam? Eu estou aqui na minha antiga casa. Deixa fechado. Estou aqui na minha antiga casa. Vocês que viram aí os outros vídeos, a gente veio aqui logo cedo, que a casa já está alugada e a gente precisa fazer um reparo nela, né? Aí passamos essa noite aqui, para hoje já começar logo cedo. Meus amores, eu estranhei muito. 6 meses que eu não tô mais aqui. Lá onde eu moro, no apartamento, eu não escuto zoada de nada, porque é tudo abafado, tudo bem fechado. Aqui é casa, oxe, um monte de galinha, um monte de galo fazendo zoada, muito movimento de carro. Aqui faz frio, na onde eu moro, no apartamento, é mais calor. Aí, ó, acordei 5h15, porque a minha filha tá se arrumando para ir pro curso. Aí ajudou o barulho, né? Barulho de porta, de carro, a frieza, que eu tô até com o nariz entupido. E a zoada do galo, me acordei. E o gatinho da minha filha que ela deixou aqui, que ele dormiu preso, né? Ele dormiu preso por conta da minha cadela, não mexer com ele. Aí ele abusou muito. Umas horas abusou, outras horas não abusou. Aí quando foi agora 5h15, soltei ele. Aí tá aqui feliz da vida. Vocês estão escutando aí, ó, a zoada do galo, muita zoada. Aí eu estranhei, né, que na onde eu moro não escuto zoada de nada por conta da laje. Aí, lá eu acordo muito cedo e aqui eu acordei mais cedo ainda. Horrível. É muita zoada aqui, meus amores. É isso aí. E bora pro vídeo.
Meus amores, isso já é mais de 6 horas. Minha filha já foi para o curso. Mozão também já saiu. Tô aqui sozinha, eu e Deus. E as minhas criações, né? O gatinho. E a Mel tá aqui, ó. Mozão foi ajudar a filha a fazer a mudança, que ela tá se mudando para outra casa aqui perto. Aí, meus amores, amei estar aqui desde ontem. Amei, amei, amei. O que eu estranhei foi barulho de carro, zoada de pessoas passando aqui na rua, muito movimento e muitos animais fazendo zoada, muito cachorro. Agora de manhã as galinhas doidou, os galos, entendendo coisas que eu não vejo lá. Lá quando chove eu nem sei quando tá chovendo por causa da laje, né, que é apartamento. Eu só sei se abrir a janela. Lá eu não tenho muita movimentação de zoada logo cedo. A movimentação lá é a partir da tarde e à noite. E tá com 6 meses que eu não escuto zoada nem de carro, nem de pessoas gritando na rua. E logo na manhã, né? Assim, as galinhas aqui nos fundos do quintal e os galos, muito zoado. Estranhei muito durante esses 6 meses. Eu nem lembrava que aqui tinha essas coisas. E outra coisa, aqui tá fazendo frio. Acordei gripada, nariz entupido, coisas que lá no apartamento é calor. Aqui eu não tô nem usando o ventilador, porque aqui tá muito frio e tá chovendo. Estranhei muito durante esses 6 meses que eu estou distante daqui, sentindo essas coisas. É isso aí, até os próximos vídeos. Passando aqui para finalizar esse vídeo de hoje. Espero que tenha gostado e ficado até o final. E seguido com toda aquela regrinha do YouTube, ativando o sininho, compartilhando, deixando aqui esse comentário maravilhoso, ideia de vídeo. E até os próximos vídeos. Tchau, tchau. Tô assim que eu me acordei, né? Tô inchada.